Deus ele quer falar com a igreja outra coisa. Deus ele toca no nosso coração para a gente fazer outra coisa para a igreja. Eu louvei esse hino domingo. Eu creio que Deus tocou em muitos corações. Eu creio que Deus fez maravilhosas obras aqui no domingo. Eu creio que Deus agiu poderosamente. Meu Deus. Mas hoje eu vejo a igreja com o coração um pouco meio frio, meio dispersa. Mas eu falo com você uma coisa, igreja. Coloque seu pensamento no trono de Deus. Não deixe que coisas venham atrapalhar a sua adoração com Deus. Porque o que vale mais para Deus não é você estar aqui nessa noite, é você o adorar em espírito e em verdade em qualquer lugar que você estiver. Seja na sua casa, seja no seu trabalho, seja na rua, seja até mesmo dentro do banheiro, seja você comendo alguma coisa. O que importa para Deus é a sua adoração. Porque quando você adora a Deus em espírito e em verdade, o Senhor ele ousa a levantar do trono e ficar frente a frente com você para ouvir o seu clamor. Deus ele manda os anjos lá no céu se calar para ouvir a sua voz. Deus ele manda a terra toda estremecer para sentir a tua voz chegando às suas narinas com um aroma suave. E muitas das vezes nós ficamos parados. Eu quero que você adore Ele, meu amado, em espírito e em verdade nessa noite. Glória a Deus. Porque Deus ele vai descer aqui nesse lugar se você o adorar em espírito e em verdade. Eu queria que você fechasse seus olhos. Quem é o homem que teve o poder de andar sobre o mar? Quem é ele que pode fazer o mar se calar? No momento em que a tempestade vier te alcançar, ele vem com toda autoridade e manda acalmar. Quem é o homem que tem o poder de fazer Israel? Caminho no meio do mar para o povo de Israel passar. Do outro lado, com os pés enxutos, puderam cantar o hino da vitória. Quem é o homem que tem o poder de fazer?
É nas horas mais difíceis que ele vai te ver. Pode chamar esse homem que ele tem poder. Se passares pelo fogo, não vai te queimar. Senhor Marcos, amém? Glória a Deus, pode se sentar por um minutinho. Glória a Deus. Deus, maravilha. Aleluia. Glória a Deus. Aquele que está com a palavra, com a tua espada, abre Mateus 7. Mateus 7, versículo 7 ao versículo 9. O subtítulo que Deus está querendo trazer para o segundo eco dessa campanha, para aquele que irá dizimar, para aquele que irá ofertar, para aquele que quando se levantar, vim aqui ungir a tua chave e pegar o teu envelope, que você não faça voto de tolo. Aquilo que você vier fazer, faça com fé e de coração. Porque aquilo que nós fazemos por fazer, porque o irmão está vendo, Deus não agrada e Deus não recebe nada. Amém? A palavra de Deus está nos dizendo assim: Jesus ensina sobre pedir, buscar e bater. A palavra de Deus está nos dizendo assim. Faz ao fundo aí, Stanley. 7, versículo 7. Pedir e dar-vos a buscar e encontrareis. Batei e abrir-vos-á, porque aquele que pede, recebe. Quantos aqui tem pedido algo para Deus? Aquele que pede, recebe. Pastor, eu tenho pedido algo para Deus, tem uma semana, tem um mês, tem um ano, tem 10 anos, pastor, que eu estou orando pelo meu filho, pela minha mãe, estou orando para um vizinho, Deus ainda não respondeu. Sabe por quê? Um dia para Deus como se fosse o quê? Mil? Só Deus sabe o tempo e a hora de poder te abençoar. Porque às vezes você não está preparado para poder receber algo tão grande de Deus na tua vida. Porque Deus sabe, muitos têm recebido muitas promessas, muitos milagres, e a primeira coisa que a pessoa faz: vim, busquei, recebi, agora dou a banana para Deus e vou, ó, pro meu mundão. Isso tem acontecido demais dentro do mundo evangélico. Olha a cura dos 10 leprosos. Deus curou os 10, só um voltou para poder agradecer e reconhecer que Jesus Cristo é o único suficiente salvador da vida dele.
mas nesse ministério Fonte dos Milagres. Esse altar aqui, que se encontra aqui hoje, é um altar que tem fidelidade para com Deus e para com as ovelhas deste lugar. E o que busca, encontra, e ao que bate, se abre. E qual dentre vós é o homem que, pedindo-lhe pão, o seu filho lhe dará uma pedra? Continue buscando, continue orando, persevere. Sabe por quê? Porque se o teu milagre não chega hoje, eu creio e profetizo que ainda em vida você verá o milagre acontecer na tua vida. É ainda em vida. Aleluia. Sabe por quê? Porque através do teu testemunho, do teu caráter, do teu compromisso, da tua fidelidade, o teu vizinho, o teu pai, a tua mãe, a região leste todinha possa voltar dentro da casa de Deus e reconhecer que só Cristo salva, só Cristo cura, só Cristo libera. Aquele que está com o teu dízimo, aquele que está com a tua oferta, aquele que pegou envelope semana passada, que era para fazer envelope nessa semana, pode se colocar de pé. Aquele que se esqueceu, não tem problema, atrás da quarta-feira que vem. Vamos ficar de pé em nome de Jesus. Glória a Deus. Eu posso dar testemunho que antes dessa campanha começar, Deus já havia me dado a vitória. Graças a Deus. E tem muitos irmãos aqui que tem algo para Deus poder liberar sobre a vida deles. Se você tiver fidelidade como você tem tido dentro da casa de Deus, eu te dou certeza e absoluta que o Deus que eu sirvo, que você serve, é um Deus verdadeiro. É um Deus que abre porta aonde você pensa que não tem porta. É por isso que você está de posse da chave da vitória nas tuas mãos. Levanta tuas mãos bem alto em nome de Jesus. Senhor Deus e poderoso Pai, ó Deus amado, eu te apresento aqui nesta noite, meu Deus, cada dizimista e cada ofertante da tua casa, meu Pai. Ó Deus amado, foi o Senhor, meu Pai, que ali naquele monte, meu Deus, correspondeu, meu Pai, para que essa campanha, Senhor, fosse aberta, meu Deus. Ó Deus amado, cada um dos teus servos, cada um dos teus filhos, meu Deus, estão com a chave da vitória nas tuas mãos, meu Deus. Ó Deus amado, eu creio e profetizo, meu Pai, que através da fé de cada um, meu Deus, o Senhor, meu Pai, irá direcionar cada um dos teus filhos, cada um dos teus servos, para poder abrir, meu Pai, a porta da tua vitória. Seja vitória, meu Pai, no milagre. Seja vitória, Senhor, na área financeira. Seja vitória, meu Pai, na área espiritual. Seja vitória, meu Pai, na área da saúde. Seja vitória, meu Pai, na área ministerial. Seja vitória, Senhor, na área conjugal. Mas eu creio e profetizo, meu Pai, que o Senhor, meu Deus, está no controle de tudo e de todos. E nesta noite eu repreendo nas nossas vidas o migrador, o devorador e o destruidor, e que só possa nos abençoar e abrir a sua porta do céu e começar a derramar bênçãos sem medida sobre a nossa vida, sobre a nossa parentela e por onde nós estamos percorrendo, em nome de Jesus. Traga aqui à frente, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia.